Abre aí. Vai. Aí. Eu trabalhei 7 anos aqui. 7 anos? 7 anos. Então aqui que é a chácara do senhor, ali na frente. Na frente aí. Aqui não foi, era muito gay. Onde é que lá do seu pai lá? O senhor deixa a porteira fechada? É, aqui é por número ali que abre. A mais abre. Aqui entra um bandido aqui, né? Ah, entrou uma vez? Entrou. Ah, aqui entra ali. Ah, tem, passagem, tem um passador? Aí. Mas tem uma moto. Aí. As vacas, o senhor acabou com tudo? Acabei. Vamos esperar a Maria vir. É. O portão fica trancado. Fica aí por número agora. Ah, é? É, porque o bairro põe o gadeado aí. Não, o gadeado tem. Arrancar o gadeado e jogar no mato vai por número. Trancar o portão. Ah, Maria, dá um joinha aí, Maria. Olha o João ali. Para subir aquela estrada, ele tem que subir na primeira, né? Talvez eu sobe e espero ser lá em cima. É, porque... Porque, Chico, é muito peso, esse carro meu é ruim para subir o morro. Não, mas com muito peso ele nem... Não, eu sobo ali, espero no braio ali, vocês vão a pé. Espero no braio. É ruim pra subir isso, né? Aquele morro é ruim mesmo. Tem que embalar, embalar mesmo. Tá. Tá, porque meu aqui tem dor. Ele vendeu aqui. É, um pedaço aqui. Poxa, oh, arrumou. Deu uma arrumada aqui? Fechica nova aí. Eu lembro a última vez que eu vim aqui, aqui era um chiqueirão de porco, eu acho que era mangueiro. Não, mangueiro de gado. Aí desmancharam agora? É. Vamos para aqui, ele é lá, João. É muito longe? Não. Muito longe, é para aqui mesmo. Vamos subir?
Fizeram um casão bonito lá do lado do senhor? Quando eu vi, não tinha aquela casa. A casa é para ribeiro. Essa casa do lado do senhor também, né? Não, o meu só aqui dentro. Porque do lado era do vizinho. Ah, vamos subir por aqui pode então? Aí, pode. A última vez que eu vim tava diferente, não tava desse jeito. O banco do costume aqui. Cansou? Não. Cansou, Mari? Oh, o vovô tá vindo. Hã? Já pegou a enxada já, tio? A casa agora tem uma neta do senhor morando aqui. Oi? Tem gente morando aqui. Olha a janelinha aqui. Que belezinha, Maria. Ah, essa é a ferramenta do tio. Ah, essa aí é boa pra trabalhar. Esse machado é levinho, o meu cabo que eu botei é muito pesado. Ai, já. Quantos quilos aqui? 10 quilos? Não tem. Deixa eu ver. Quilos. Pera, quantos quilos? Ah, pesado. Meu Deus, dá um na cabeça de um já era. Ô, João, aí agora fica fechado por enquanto. A menina não tá aí, ela mora aqui. Tem gente morando aqui. A sobrinha dela mora aí. Sobrinha dela. Ah, ele alugou pra um poder ficar fechado. Não, mas o menino jogou no mato a roda do coricar, isso aqui. O quê? O de carro de boi. Só tem um. Ô, João, aí fizeram mais duas casas aqui do lado? Oi? Fizeram duas casas aqui do lado? É. Já, você sabia que isso aqui é remédio? Não. Isso aí é... O que é isso aí? Amora. Amora, Maria? É. E aquelas duas casas ali bonitas? Que fizeram aqui do lado? Aqui. Oi? Já está estufando aqui? Ah, é. Aí estufando. Já está começando. Aqui, quiser, deixa eu usar uma pintura. É, bater um cimento aí, né? É. Tem que bater um cimento aí e pintar de novo. Vai. Vai ver que a pintura saiu. Saiu. É amarela? É tudo amarelo bonito. Tudo amarelo, ficou branco. Sol. É. Não, quando eu tava aqui já tá ouvindo. Já? Já. Achei que tá ficando feio, mata de novo. Não, aí mandaram só. Nossa, queimou tudo. Tá deu um caboclo aí o dia inteiro? Corta tudo. O pai cortou lá da mulher. Ah. Cortou. Não, dá uma mãozinha, faz pouco aí. Eu mesmo. Ô tio, na época que o senhor morava aqui era tudo limpinho o mato? É, tudo limpinho. É. O senhor carpia tudo aí? Ah, levava tudo manchado. Aqui eu coloquei debaixo em cima do manchadão. Aqui já era horta, dentro da gordura. É uma horta, tinha couve, pássaro. Hoje é só tristeza. É porque depois que a tia morreu, ele não podia mais ficar aqui sozinho, né, morando, né? Só vem quando vem. É. Eu que ajudo a limpar aqui.
E aqui não é assim, não. Aqui é bem cuidado. É. Mas vai fazer uma mudança aí. Eu estou planejando, pensando. Não, eu lembro que a primeira vez que eu vim aqui, eu era criança, eu tinha uns... Eu acho que eu tinha uns 8 anos, mais ou menos, naquela época. Eu lembro que o senhor tinha tanto frango aqui. Tinha bastante. Você veio com quem? Eu vim com a minha avó, com a Vanei. É? Tadinha, ela veio aqui? Veio, foi a última vez que ela veio, antes dela morrer. A gente veio aqui junto. Aí eu até acho que o pai matou um porco, o tio aqui. Mas faz o quê? Faz uns 20 anos já. Nunca mais. Foi a última vez que ela veio, né? Depois ela faleceu. Tudo no Jadão. O senhor cavocou no Jadão esse barranco? É, o Padre Braia, os Patia, e o Rosso original trabalhou, arrancou tudo. É. Ah, então não foi máquina aqui? Não, eu não ponhei máquina. Foi no Jadão mesmo. Meu Deus, igual no meu também lá eu fiz no Jadão. É tudo no Jadão. Quem era gostoso, mas vinha todos os domingos aqui, né? Oi? Nós vinha todos os domingos aqui. E aqui é animado. É? É. Gostoso. Que aí eu tinha 20 pessoas aí comigo, de menino. O bairro falou pelo caminho ali. Aí eu fiquei a boca aí, foi uma comida aí, marreado, mas da hora. Ele disse: o nome dele já tá lá com nós. Esse caboclo aí é bom, essa comida. É. Então. Pra construir aqui, então o material ficou lá na estrada? Ficou na estrada, foi tudo na costa. Meu Deus! É tudo na costa. Porque lá da estrada aqui é longe, viu? É longe, João. É longe. Pega tudo na costa. Dá uns 40 metros, não dá? Dá. Areia, cimento, né? Tudo na mão. Mas aqui é tão silencioso, gostoso aqui, né? Gostoso. Aqui é bom. Eu já sei dois compradores aqui. Só que eu não ganhei vento. Ah, veio gente comprar aqui já. Ah, veio o Ramiro que trabalha comigo. De chico no meio, dois compradores. Pode descobrir o preço, senão eu vou levar lá. O Diogo Ramos, se fosse para me vender, 250 mil. Aqui é bonito pra caramba, né? Olha que vista, imagina acordar todo dia ver isso. É bom pra caramba. Aqui tá muito abilho, olha. Já tem quanto tempo que o senhor mora aqui, já morava aqui? Ah, pai. Fazia tempinho. Uns 40 anos já, né? Ah, acho que faz uma vida portuguesa. Faz uns 40 mesmo, que eu vim da tecelagem. É. É isso aí. E olha o serviço que é? A enxadona. Já tinha quebrado, tem uma carpia. É, mas já não tem jeito, quebrou, quebrou, né? Vou pegar, já o rock and roll, pega pra mim, tem bastante aí. Eu acho que é a irmandade da enxada da Maria. É? A irmandade aqui? Você comprou uma pra ela e outra trouxe aqui. Não, eu dei um pra Maria. É. Quer pra aí, Maria? Aí tu solta aí. Não tem tempo ruim, ó. Ah! Tudo é igual. É? É. Não, eu vou comprar ferramenta. Não vai? Vamos. Ferramenta nova. Vamos, Marcos. Tem um negócio aqui no plantar em casa, olha que bonito, você viu? É. Sai da flor? Não, é da flor branca, já. Dá. Não, flor não dá, não, só tá folhada. Ele é dobrado. Dentro da flor, não sei, né? Tem um limão ali, né? Tem bastante. Não. Já? Tem aqui. Será que tem aniversário? Não tem lá. Tem, João. É, né? Ah, aí. Eu acho que é ela mesmo. Não. Aí, pôga lá, aí. Aí. Ó. Aí sim.
É. Dá-lhe aqui um pezinho, tá aqui. Ah, outro enxado, outra... outro machado. Isso aí é bom, João. Aquela estrada lá vai pra onde, tio? Vai pra casa do Gide. Ah, e pra lá então tem caminho pra lá ainda? Não, pra... entendo aquela casa é caminho. Agora, lá tem outro caminho que sai lá pra lá. Jean, eu tenho um primo aqui no fundo que ele faz tudo quanto é coisa de canto e canto. Ah, é? Porque aqui é muito bonito, muito gostoso aqui, né? É bom aqui. Gente, tinha uns pés de banana aqui, você vai evitar, já tinha umas 30, 6 ou 8 capivaras aqui. É? Em tudo, Brasil, em tudo passa estar aqui. Comer aqui. Você viu aí, não mesmo, que tinha uns capivaras tudo aqui? Sim, é. Em tudo do Brejo que os capivaras. É que eles ficam no Brejo, né? É. É, o prédio tá fazendo cerca aí de novo. Não, que puxou. Já eu peguei numa cascavel há 12 anos. Aonde você pegou? É. Meu Deus. Debaixo do morrão, eu não vi. Picou, não? Não picou porque tava dormindo e eu corri. Perna pra quem te quero. Deus me livre. Bicho é feio. É, pro senhor ficar aqui não dá mais, porque ele de idade já pra ficar sozinho aqui, né, ô é, Maria? Aqui no... é meio difícil. É, o senhor não pode ficar sozinho aqui, né? Não, aí... eu fiquei aqui um 20 de sozinho. Ficou? Fiquei cozinhando e pau na massa aí. Aí o Chiquinho veio aí de tarde. De pai, mas você não pode ficar sozinho. Não pode? É. O senhor tá quase 90 anos? É. É que se o senhor passar mal aí, né? Já era, né? Ih, duro. Passa mal aqui, viu? Passa, passa. Ó. É que passa. Não. Me passa, vai. Passa. Passa. Como que ela vai quebrar aqui? Passa sim. Você vai subir mais. Pode falar comigo. O vô tá descansando ali. Eu tenho problema com a mão. Thank you.
Mangueirão do boi. Olha, você não quer levar? Dá uns dois e eu levo quando eu for. Lá até, né, Maria? Se apanhar mais, você leva. Tá bom. Não, são uns dois só. Aqui, é que é muito pra mim. Vai, Jean. Olha, vai, filme, já. Filme, já. Vai, pega aí. Filme. Levanta, Maria, o galho. Olha, que beleza. Não vai cair, não, Maria. Cair não pode cair. Gosto desse, ó. Ah, isso aí? Nossa, mas tá perdendo o chuchu aqui. Ó, verdinho que é bom. É. Aqui você já faz a feira completa já. É milha, chuchu. Mandioca. Banana. Banana, laranja, mexerica. Banana tem pra cortar, né? Maduro não tem? Perde, caixa de banana. Perde. Você vê aí na cidade o pessoal pagando tão caro na dúzia de banana no mercado e aqui não, perdendo. Ninguém come. Olha. Você vê, Jean, quando o pai plantava aqui arroz naquela baixada, lá tudo era arroz. Milho, plantava cana aqui, ó. Você vê um pouquinho de milho que planta, já dá bastante. Eu imagina tenho... uma arquia de milho. Olha lá em cima, tá ela lotado. Aquela ele fazer conserva. Conserva? Olha aqui, gente. Olha só que beleza. Olha. Ainda tá novo. É, gente, ela é só de conserva. Chuchu de conserva. É. Olha que belezinha. Beleza, conserva isso aqui. Ah. Vou pegar um pra ele ver, Mário. Olha, gente, conserva. Ah, é pequenininho. Você faz salada, até que põe num vidro, você vai conserva. Olha, plantar você não quer levar? Não. É, dá um que eu levo, aí eu planto lá. Se você levar plantar, sim. É, e dá bastante. Tem brotado? Tem, achei um brotado aqui. Você vai levar um mais. Chuchu. Pra fazer um soufflé de chuchu? Soufflé de chuchu. Como é que é? Faça a receita aí. Os três quantos chuchu, depende da quantia da família. É. Entendeu? Daí você pega, amassa ele bem amassadinho e faz, ó, bate duas caras em neve, coloca ele dentro e faz um molho branco, mexe. Molho branco com o que você fala? É, tem gente que faz com creme de leite, tem gente que faz com trigo. Ah. É, pra fazer a gosto. Daí você amassa, pega, você põe na assadeira e coloca queijo por cima, ralado, e põe passar. Nossa, deve ficar muito gostoso. Fica gratinado, fica uma delícia. Nossa. Vé, chuchu tem de sobra aqui pra fazer. Feijado já. Olha em cima já, chuchu. Olha, cada lugar que a gente olha tem chuchu, tem banana, tem cana, tem milho, tem laranja. Tem que trazer a Alexandrina aqui. Trazer a Alexandrina aqui. Chico. Pra você ensinar o soufflé pra ela, o Chico. Faz de batata também, viu, já? Faz? Batata, alguma coisa. Fica bom também. Fica delícia. Olha o mangueirão do porco. Do porco. Lá, da Sandrinha lá. Fala o nosso nome, dando uma Maria lá. Fala, o João. Sim, né, eu vou levar vocês lá, qualquer hora que eu for lá. Marcar um dia vocês lá. Nós assiste lá ele, né, Mari? Ele anda a cavalo com a turma lá, com a Sandrinha fazendo Chico. Comida no tráfico. Eu desço aqui, Mari? Essa aqui é a pocana? Ou é laranja? Tá carregado o pé. Aqui, ó. Deixa eu passar pro outro lado, tá cheio de picão aqui. Será que eu alcanço? Alcanço. Aí. A pocã e a laranja. Que delícia. Tem gente que chupa até o bagaço com tudo, né? É. Parece porco mesmo. É gostoso? É gostoso. É. Tem gente que come com sal também, né? É. Limão, né? Com limão. É.
Come até o bagaço. Aí eu falo assim, é porco. Porco que come com tudo, né? Quem não tem dá valor, né? É verdade. Quem tem não quer. Quem tem não quer. Fazer a polenta. Você sabe fazer de lá? Corta duro, você vê que faz duro, põe no frito, fica com a mandioca. Fica gostoso, fica durinho. Mas faz mal pra mim. Faz mal? É diabetes. Ah, meu Deus. Tudo futuro pra mim faz mal. Faz mal? Eu tenho que tomar o chá da goiaba, falei pra você. Aí é bom. Você faz como o chá da goiaba? Você pega umas 6 folhas de goiaba e põe no fogo com água, metade do limão e canela e pau. Tem sempre pau a canela. Daí você faz o chá, a pessoa que toma é normal o tempo inteiro. Não precisa nem tomar insulina, nada? Toda a infecção do corpo. Insulina não precisa nem tomar? Depende, né? Ah. Depende das pessoas, porque a velha é diabetes alta, porque se tiver dor no pé, sai tudo. Ai, que beleza. Só acabou de fazer, já tem que tirar o limão, não fica amargo. Limão é só pra ferver. Eu faço em casa tão bom. Põe como assim? Coloca o limão inteiro? Metade. Aí depois que ferveu... 6 folhas de goiaba, a metade do limão e é um pouquinho de canela em pau. Daí você ferve. Dá uma fervidinha, tira e já tira o limão de dentro. Para a fixação de urina é uma beleza. Olha só. Eu fiquei 2 meses com fixação de urina. Fui no médico, tomei um monte de remédio, não adiantou nada. O chá tomei 3 vezes e eu tive que parar. Ué, já foi bom já. Que beleza, hein? Porque essas coisas de remédio natural é melhor do que tomar muitas vezes do que esses comprados, né? É. Quando o médico receita, tudo bem, né? Mas o remédio natural também é muito bom, né? Enxaqueca, já enxaqueca, se você tiver com enxaqueca, você pega e faz o chá de erva doce. A hora que tiver o chá morninho, você coloca um sorrisal e toma. É bom também? Aí já cura já. Curei meu filho com isso aí. Olha que beleza. Tinha muita dor de cabeça. Que beleza. Parou? Champanhe, isso aqui. Quê? Isso aqui é dar em champanhe. Dar em champanhe? Nossa, isso aqui é uma delícia chupar. Champanhe. É uma delícia. Você quer chupar? Eu quero. Daí que eu vou descascar uma aqui. Isso aqui é pocã. Pocã? Veja. Daí. Já vai, quer é quem tem, tá enjoa, né? Olha, chuchu, tem chuchu pra fazer sofrer, cozido, até não querer mais. É. E na... Eu não gravou nada. Daí que eu... Grava de noite? Não. Amanhã cedo eu gravo. Ah. Aí, olha que delícia.